Bem-vindo ao Centro de Esportes SPNN. Hoje à noite temos a sorte de conhecer Mallory, homem jogador de futebol, juntamente com Maurice, homem jogador de hockey. Obrigado por ter vindo. Tudo bem, Chris, Maurice? Muito bem, obrigado. Ah, excelente. Maurice, de onde você é e como você começou a jogar hockey? Eu sou de Cleveland, Ohio, e eu começava a jogar hockey quando eu tinha 3 anos. Minha mãe me ensinou a patinar quando eu era jovem. E comecei a jogar com outras crianças e agora eu gosto de jogar hockey. Interessante. Muito prazer tê-lo. Ok, os torcedores usam para o seu jogo. Vocês devem vestir uma jaqueta, os jeans e umas luvas. Muito confortável. Em seguida, vamos assistir ser um realçar de jogo. Presidente Maurice. Muito bom! Muito bom, muito bom. Como você se sentiu? Foi uma sensação incrível. Eu estava trabalhando duro para ser capaz de fazer esse movimento. Eu penso que me levou cerca de 3 meses para aperfeiçoá-lo. Sim, muito bom, muito bom. Entender, Mallory, depois de esses comerciais. Obrigado. Oi, agora temos a sorte de conhecer Mallory, homem jogador de futebol. Tudo bem, cadete Mallory? Oi. Oi. Tudo bem, obrigado. Ah, excelente, excelente. Mallory, de onde você é e como você começou a jogar futebol? Eu sou de Plano, Texas. Eu começava a jogar futebol quando 4 anos. Eu joguei porque minha irmã jogou futebol. Agora, eu jogo futebol porque gosto de jogar. Eu quero ganhar os campeonatos com meu time favorito. Minha a treinadora ensinou a seleção aos Jogos Olímpicos. Eu leí gosto porque ela me desenvolveu. Interessante, muito bom. Muito prazer tê-lo. Em seguida, vamos assistir seu realçar de jogo. Mallory. Muito bom! Muito bom, Mallory, muito bom. Isso foi incrível. Você teve muita pressão. Você ficou nervoso? Não, nervoso. Na verdade, era muito calmo.
Gama. O campo era muito verde e o outono era muito calor porque o sol. Quando eu recebi a bola para uma jogadora em meu time, que era de Lara Wilson, ele chutou em a rede. Eu era muito animada. Eu gosto de fazer parte de time de Army! Ei! Obrigado por seu tempo e um abraço. Okay. Um abraço.